eu vou aprender essa dancinha do TikTok. Chego na aula, sou TikTok, no passe com o meu monte, meu codinome é Lucas Rocha, Red YouTube vai ser o meu nome. A princesinha do YouTube chegou, cheia de likes, meu reino estourou. Sente a batida, joga de lado, desliza jogando de cima pra baixo. Sente a batida, joga de lado. Lindo, deixa eu ver aqui se eu posso botar alguma cor. Caraca, agora sim! Nossa! Deixa eu vir aqui apagar. Eu não gostei disso aqui, eu não gostei. Deixa eu vir aqui. Ai, tá ficando muito ruim o meu desenho. Deixa eu voltar aqui. Ai, agora sim. Isso! Muito bem, muito bom. Agora tá ficando muito lindo o meu boneco. Deixa eu botar outro braço dele aqui vermelho. Nossa, nossa, nossa. Agora eu vou colocar vamos botar a cabeça dele muito verde. Nossa! Pietro! Eu tô tentando dormir, Pietro! Oi, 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 Lucas! O que que houve? Eu tô tentando dormir, você tá fazendo muito barulho! Dormir não, mas eu não tô nem fazendo barulho, eu tô desenhando aqui no computador. Você tá fazendo assim, rá, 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 rá. Deixa eu dormir em paz! Ah, Lucas, Lucas, vai dormir em outro lugar, vai, vai dormir em outro lugar. Deixa eu continuar jogando. Eu não consigo dormir em nenhum lugar. Todo mundo faz barulho. Eu vou ver se lá atrás tem algum lugar que eu possa dormir. Eu tô com muito sono. Que sorte a minha! Tem travesseiro e colchão. Mas eu não posso dormir aqui, porque pode chover. Eu já sei, eu vou montar um quarto na sala. Não deve ter ninguém lá. Então eu vou lá. Ai, agora eu posso dormir sem ninguém me atrapalhar. Vou tentar limpar, né? Eu já botei o colchão, agora só falta os travesseiros. Eu vou dormir! Eba! Ai, ai, terminei de limpar a cozinha e chegou a hora do lanche! Que delícia! Para Manu, um para Lucas, Pietro, Gigi, Rafael, não sobrou nenhum para mim. E agora, o que eu posso comer? Já sei! Vou pegar dois de cada um e vou fazer um só para mim. Crianças, vem comer, vem cá na mesa, pessoal. Por quê? Então tá bom, ó. Um pra Pietro, um pra Manu, um pra Gigi, um pra Rafael e um pra mim. Mas por que sobrou um pra mim, não? Ué, por que sobrou um pra mim, gente? Peraí, deixa eu fazer a chamada. Peraí, peraí.
Peraí, peraí. Pietro! Presente! Giovana! Presente! Manuela! Presente! Rafael! Presunto! Presunto, Rafael? Você fala assim na escola? Eu falo. É que ele tá com fome. Lucas Rocha! Lucas Rocha! Ué, será que o Lucas tá no banheiro? Lucas Rocha! Ué, gente. Cadê o Lucas? Gente, é porque a mamãe tem que pegar um biscoitado, porque, ó... Não, mas esse aqui é seu irmão, Manu. Cadê o Lucas, gente? Cadê ele? Vocês viram o Lucas? Não. Ele sabe que tava em cima. Ele tava mais cedo. A gente tava, eu tava mais cedo brincando. Ele chegou lá no quarto. Ah, eu quero dormir, quero dormir. Eu tava jogando lá. E ele levantou e foi embora. Corre, ela Eu tava dançando na sala, ele foi dormir, aí eu cheguei pra dançar na sala. Aí ele reclamou comigo e saiu. Saiu? E você viu, Rafael, ele? Ah, agora eu lembrei. Ele tava lá fora querendo dormir, eu fui fazer exercícios lá fora e ele reclamou comigo também, saiu. Dormir? Mas... Eu também. Você viu, amor? Eu vi que o Lucas indo lá em cima. Lá em cima, hein, Pietro? Ele não tá lá em cima. Não tá lá em cima? Não. Ué, gente, mas o Lucas não pode sair de casa sozinho. Como eu tava indo pra cozinha, eu vi ele andando de overboard. Overboard? Vamos lá ver. Vamos lá ver, gente. Vem, vem, vem. Lucas! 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 O que você é, Lucas? Gente, cadê ele? Manu, onde que o Lucas tava andando? Ele tava andando... Lá pra fora? Vamos lá fora ver então. Lucas. Que estranho, gente. Ai, que overboard dele aqui. O overboard tá aqui. Tem uma bola ali. Gente, eu vi ele deixando lá no pastinho. Ah, não é possível. Ele não sai de casa sem falar. Ah, ô Thiago. Que bom que você chegou, Thiago. Tá uma confusão danada aqui em casa. Que bom que chegou. Tem coisa pra ir embora. Não, volta. Thiago, olha só. Cadê Lucas? Lucas? Ele não tava com você? Lucas, que é de cabelo azul, Lucas Rocha, é, aqui seu filho. Ele tá em casa o tempo todo, ele tá com um gaio, mano. Não tá, Lucas. Ô, Thiago, a gente já procurou a casa toda e não tá em casa. Ah, acho que você tá preocupado. Gente, eu acho que ele foi pro lugar muito longe daqui. Mas ele não pode sair sozinho, criança não sai sozinho de casa. Calma, ninguém... Vamos parar de falar junto, gente, olha só. Vamos pensar. Eu vou ligar... Tiago, presta o celular daí. Tá. Liga pra portaria e pergunta se ele saiu da portaria. Pergunta aí. Pergunta se viu um menino de cabelo azul, se saiu daí. Tá bom. Gente, eu vi alguma coisa falando já. Será que ele ficou triste com a gente? É verdade. Não saiu, não? Deixa eu... Não passou? O que aconteceu? A gente tava todo mundo brincando. Eu tava jogando no computador, ele tava malhando e eu tava dançando. Aí ele chegou... E eu também tava brincando de Lollipop. Aí ele chegou querendo dormir. Aí, só que eu tava quietinho e tava todo mundo quietinho. Vocês estavam quietinhos mesmo? Sim, quietinho. Todo mundo quietinho. Eu tava só fazendo barulho do teclado. Tava falando baixinho. Ó. Aí o que ele falava? Ele chegava e ele tava dormindo. Ele falava que era muito barulho, muito barulho. Olha só, eu não entendi nada. Se nesse caso ninguém viu o Lucas, nem a portaria, nem os vigílios com o nome, ninguém em vocês, o caso é muito sério. Nós vamos ter que chamar a polícia. Não! Mas eu acho que é a melhor solução mesmo. É, realmente, como você falou, é um caso muito sério. Seu irmão? Quem é seu irmão? É o Lucas Rocha. Lucas Rocha? É isso mesmo. Eu não sei muito bem porque eu tava fora de casa, mas quando eu cheguei eu recebi essa notícia que o Lucas desapareceu e ninguém sabe pra onde que ele foi e precisamos da sua ajuda pra encontrar. É isso aí, seu policial. A gente só conta com a sua ajuda agora porque ele sumiu. A gente já procurou todos os lugares. Você que é um profissional que sabe os métodos. Por favor, ajuda a gente. E quando foi visto a última vez o Lucas? Eu não lembro qual foi a última vez. Olha só, foi o Pietro, você viu? Isso, eu tava lá jogando, aí eu vi ele dormiu e saiu. Eu
Quer ver umas 2 horas? Uma hora? Gente, eu não sei. Eu não sei qual foi a última hora, moço. Tava de dia, tá de noite agora. Pergunta não ajudou em nada. É, outra pergunta que a gente consiga te responder. Mas foi porque a gente, olha, ele tava querendo dormir. E a gente tava fazendo um pouco de barulho. Aí ele sempre saía mal-humorado. Deixa eu pensar. Será que ele se escondeu em algum lugar que se seja mais calmo? A gente já procurou na casa inteira, viramos a casa inteira. Mas ele não escondeu. Isso foi ideia. Olha só, se ele tava querendo dormir e vocês não estavam deixando ele dormir, o que que ele fez? Ah, a culpa é de vocês então. Vocês sumiram com o meu filho. Ele queria dormir e vocês ficaram fazendo barulho. Ai, me deixa dormir. Meu filho. Eu quero meu filho. Eu quero meu filho. Eu quero meu filho. Nossa, que família maluca, não tô entendendo nada. Voltem aqui, gente, quero saber direito, vem cá. Ei, pô, de bicho, mas o bicho não vai ser preso, né? Nós não fizemos nada errado. A gente não fez nada, eu só tava fazendo meu treino, eu só fiz flexão. Estou aqui pra resolver. Calma, olha só, já sei o que aconteceu, já sei, olha só. O Lucas tava querendo dormir, eles não deixaram ele dormir. Então o Lucas foi pra algum lugar assim, mais calmo, mais tranquilo pra dormir. Então é só a gente pensar num lugar mais calmo da casa. Banheiro! A gente viu tudo dentro de casa. Mas o último lugar é um lugar bem quente. Bem quente? Um lugar bem quente? Um lugar bem quente. Dentro do forno! Dentro do forno! Gente, não cabe! Não cabe! Na churrasqueira! Na churrasqueira! Não, churrasqueira não. Lá tem uma grade, um lugar quente. Quente, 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 quente. Sauna! Aonde, Manu? Sauna! Sauna! Tranquilo. Não, mas olha só, lá é muito escuro. A gente não pode ir lá agora. Tem muita perereca, muito. Ah, mas sapo. Nós somos um policial. Ele é um policial. Ele é corajoso, ele vai lá na frente. Você vai na frente. Eu não, sou policial. Você vai na frente. Gente, vê onde tá o Lucas. Sim, seu policial. É por aqui, ó. Ah, tá muito escuro. Olha lá, tá muito escuro. Mas a porta tá aberta. Tá aberta? Ai, gente. Vai, seu policial. Você é muito corajoso. É melhor você ir na frente, Thiago. Vai lá. Vai lá gravando. Sim, policial. Não, policial. Ah, você é muito corajoso, policial. Mas calma aí, policial. É lá naquela porta. Bota ordem nisso aí, policial. É isso aí, você vai conseguir. Gente, tá todo mundo aqui, tá todo mundo vindo. Isso, vem. Gente, tá muito escuro, seu policial. Eu tenho medo de escuro. Eu acho que não tem ninguém aí, não é possível. Você acha que tem alguém aí? Não deve ter ninguém aí. Que isso? O que houve? Ah, o que houve? O que houve? O que houve? É um sapo, corre! Corre, um sapo! Tem um sapo aqui! É isso, corre, policial! Que isso? O policial tá com medo de sapo? Eu nunca vi um policial. Tá com medo de sapo? Ele tá com medo do sapo, gente. É, o policial. É sério mesmo? Gente, deixa eu ver. Vai, Manuela, mais corajosa do mundo. Vamos ver quem é que tá lá. Vamos. Que isso? Vai isso, Rafael, vai. Isso, você é corajoso. Que isso? Era só a grama molhada. Ah, vamos lá. Policial, por favor, ilumina aqui. Vamos, policial, ajuda. Calma, gente, calma. Tá aberto aqui, tá aberto. Alguma coisa tem aí, será? A Manu entrou lá. A Manu entrou. A Manu é corajosa. Nunca vi nada. Não tô enxergando nada. Deixa eu ver. O que tá acontecendo ali? Encontramos o Lucas! Ele tá aqui, Lucas! É muito estranho, é melhor vocês virem embora. Vem, vamos lá pra dentro, vamos. Tá bom, mas só se vocês pedirem desculpa. Ai, mas Lucas, é muito fácil. Desculpa. Lucas, desculpa a gente. Eu também com outra regra. Qual? Só se esse vídeo bater 100 mil likes. É, 100 mil likes, isso galera. É deixa aí. Se inscreverem no canal também. Então vamos lá, gente. Então tá bom.
não deixa. Galera, por favor, deixem um like pro Lucas sair dali da sala. É verdade. Eu só espero que você se dê bem com os sapos que vão aparecer daqui a pouco aí. Vambora, gente! Vamos! Mas vocês, hein? Não deixando meu filho dormir e ele foi dormir na sala. Não, não, mas... Ah, vocês são muito barulhentos. Não, não era nossa. Ele tava lá, queria dormir quando a gente tava jogando. Mas, gente! Um, dois, três, quatro... Cadê o policial? Ele tá aqui, gente! Ah, é, não tá aqui não, mas é o policial, não, gente! É verdade, é verdade! Oi, gente! Que família maluca. Será que ele quer pegar o nosso carro pra ele? Olha isso aqui, gente! Esse carro é do Tuba! Ufa! A última roupa! Nossa, hoje eu lavei roupa demais! Mas agora eu vou sentar no meu sofá e vou assistir Família Rocha! Pedra, papel, tesoura! Pedra, papel, tesoura! Pedra, papel, tesoura! Ganhou! Ai, Lucas, mas eu tô com uma sede, né? Eu também tô com muita sede! Tia, pega um copo de água pra gente! Sim, mamãe, pega um copo de água pra gente! Por favor! Por favorzinho! Ai, eu não acredito nisso! Quando eu termino de estender minha roupa, quando eu vou sentar pra ver a Família Rocha, vocês me pedem as coisas! Sim! Sim! A gente pede tudo quando você tá ocupado! É, eu sei, eu acho que todas as crianças devem ser assim com as mães, será? Não sei, mas olha só! Eu sou muito boazinha, eu vou pegar água pra vocês, tá? Mas eu tive uma ideia! O quê? Eu só quero beber água, eu aceito, eu aceito! Nesse calor! Você tá com muita sede? Sim! Muita, muita, muita? Sim! Vocês fariam tudo por um copo gelado com gelo bem gostoso de água? Sim! Então vocês vão precisar fazer passagem no meu pezinho. Ai, tá bom! Mas só quando você trouxer água pra gente. Então tá bom, combinado, eu vou lá e já volto. Tá. É hoje que eu vou receber massagem no meu pé! Ai, ai, tudo por um copo de água. É, eu nem gosto de fazer massagem, mas um copo de água com gelo. Ai, é muito bom. Lucas e Giovana! O que foi? Eu disse pra vocês que não podiam entrar na piscina. Por que que vocês entraram? A gente não entrou na piscina, não. Ah, vocês querem me fazer de boba, não é verdade? A gente tá molhado. É verdade, vocês não estão molhados. Mas vocês já se secaram, então? Não, né? O meu cabelo demora muito pra secar e ele tá todo seco. E o meu também. É verdade, mas crianças... O quê? Estavam andando lá pra pegar água de vocês e eu encontrei a varanda toda molhada. Toda molhada? Se não foi você nem o Lucas, quem que molhou a varanda? O Luke foi na veterinária com o Thiago e Manu. Só estão vocês aqui. É. Gente... Tô começando a achar isso muito estranho! Sim, ai. Se não foram vocês que molharam a varanda, quem molhou? Quem sempre molha as coisas? Quem? Você? Você! Ali, tem um vilão no nosso canal que sempre molha as coisas. Que sempre tá na piscina? Sim, o Tuba! O Tuba? O Tuba! Não, gente, mas a gente tá aqui o tempo todo, a gente não viu tubarão nenhum aqui na piscina. É verdade, a gente tava aqui. Olha só, só tem uma maneira da gente descobrir o que tá acontecendo. Qual? Seguir esse rastro de água. Mãe, vamos lá. Vamos. O seu pai não tá em casa? Sim. E o carro tá fazendo o que ali? Ué, sempre fica
fica ali, não. Não, ele fica aqui. Aqui que é a garagem e do carro. E também lá tá molhado. Gente, lá tá molhado. E olha só. Eu acho que tem alguém ali dentro do carro, saindo pelo carro. Cadê? Eu não tô vendo nada. Ô, Lucas, você não tá enxergando, Lucas. Tem alguém dentro do carro, sim, ó. Tá lá no na porta do motorista. Será que é seu pai? É verdade, Lucas. Você falou o tempo todo que era o Tuba. Ele tá com duas canetas. Ele tá com caneta? Por que ele tá com a caneta na mão, Gigi? O que, que ele tá fazendo? Ele tá rabiscando o seu carro. Tuba! Ele tá rabiscando o nosso carro. Eu não tô acreditando nisso. O Lucas, Gigi, será que ele quer pegar o nosso carro pra ele, Giovana? Gente, vocês viram? Tá escrito ali. Tuba! Ai, eu não acredito nisso. Olha, ele tá escrevendo mais alguma coisa. Eu acho que ele tá desenhando. Desenhando o quê? Ele tá desenhando um tubarão. Gente, eu tenho certeza que o Tuba quer pegar o carro pra ele. Mas uma baleia ou um peixe? Ai, gente, tá muito estranho. O que, que vocês acham da gente se esconder ali, ó? Que a gente fica bem perto. Vamos lá, vai. Gente, eu não tô acreditando nisso. Tá tudo molhado aqui. E o Tuba pegou o nosso carro desse, Gigi. Cuidado pra... Se esconde. Vai. Olha lá, gente. O Tuba tá... Ah! O que, que ele tá fazendo? Ele tá botando uma coisa de tubarão na janela. Ele tá personalizando o nosso carro com tubarão. Eu não acredito nisso. Gente, é melhor assim, se esconde aqui. Aqui atrás, se esconde. Ai, eu tô muito preocupada porque o Thiago não tá em casa. E olha, ele tá colocando dentes. Olha, ele tá tapando a placa do carro. Com uma boca de tubarão pra deixar todo mundo com medo. E também tem olhinho de tubarão. Eu não tô acreditando nisso. Olha isso. Mas, gente, eu não sei. Eu acho que tubarão não sabe dirigir. Tubarão só sabe fazer o quê, Giovana? Nadar. É verdade. E peraí, tubarão não fica na água? Tubarão fica na água. E por que ele tá fora da água? Será que ele foi na nossa piscina? Ninguém viu, pegou bastante fôlego e veio aqui pra fora pegar o nosso carro pra ir pro mar? De repente ele quer ir pro mar, gente. Não, ele é um tubarão mutante. Ai, gente, tô ficando muito nervosa ainda mais com essa história. Tá muito estranha. Bolinhas de água? Ele tá fazendo bolhas pro nosso carro virar bem Tia, mesmo aquático. Vamos ali mais pra frente. Ai, Giovana, é melhor você ir na frente, eu tô muito preocupada. Na frente. Atrás do poste? Vocês querem ir pra trás do poste? Sim. Fica lá então. Ai, eu tenho medo de ir, Lucas. Fica por trás do poste, por trás. E ele tá continuando colocando várias coisas no nosso carro. Eu não acredito nisso. Ai, meu Deus, cadê? Ô, Lucas, você não acha melhor mandar mensagem pro seu pai pra ele vir pra cá? Giovana, cadê seu celular? Ali tem um esconderijo comigo. Não tá aí? Ô, Lucas! Lucas, cadê seu celular? Tá indo pra onde, Lucas? Eu não acredito nisso. Ai, meu Deus do céu. Lucas, cadê seu celular? É, eu acho que está... Eu perdi. Não acredito também, Lucas. Agora que a gente perdeu o celular, você perdeu. Giovana, fica parada aí. Não sai daí, hein? Todo mundo vigiando. Lucas, vigia daí. Giovana, vigia daqui, que eu vigio daqui do centro. Ah, não, agora o nosso carro está todo transformado no carro do Tuba. Lucas, vem pra cá correndo, vem rápido. Aproveita que ele tá de costa, vem. Nós precisamos resolver. Se seu pai chegar da rua e encontrar esse carro assim, eu nem sei o que pode acontecer. Lucas e Gigi, ainda bem que o Tuba não está com a nossa chave do carro, porque senão eu tenho certeza que ele iria pegar o nosso carro e levar pra longe. Até barbatana agora tem? É verdade, ele botou muito rápido, eu nem vi. O que, que ele tá mexendo no bolso, gente? Ele tá mexendo alguma coisa no bolso. O que é aquilo, gente? É a chave do carro! Não, não me diga que ele pegou a chave do carro. Lucas, você tinha guardado a chave aonde? Mãe, eu deixei lá na garagem. Não era pra deixar na garagem. Era muito fácil de encontrar. É verdade, agora ele tá pegando o nosso carro. Ele não sabe abrir o carro, gente. Ainda bem. Ele não sabe, ele não vai sair daqui, eu tenho certeza. Ele não sabe nem dirigir. Ele não sabe nem me apertar. Tubarão não sabe dirigir. Olha só, ele abriu o carro. Ele abriu. Olha. Ele apertou o botão, sabe? Ele não sabe, gente. Eu acho que ele apertou o botão de trancar. Eu acho que a gente vai ficar se divertindo aqui. Vendo o Tuba tentar dirigir e não conseguir. Isso sim. Não. Ele conseguiu. Ele abriu. Não acredito. Mas pra
Maria, desde quando o tubarão não sabe dirigir? Eu não sei, filho, mas esse parece que sabe fazer tudo até ficar fora d'água. Mas ele não vai ligar o carro, não. Tenho certeza disso. Ele ligou o carro, gente! Olha isso! Eu não tô acreditando nisso. Mas ele não vai saber sair. Ele abriu até o vidro. Bom, se ele abrir o vidro, eu acho que ele vai saber sair com o carro. Ele tá saindo com o carro, Lucas! Volta aqui! Gente, ele saiu com o carro! Eu não acredito nisso! Corre, Lucas! Tenta pegar o carro, Lucas! Tenta pegar, Lucas! Corre! E aí, gente? Vocês conseguiram achar alguma coisa? Nós já andamos o condomínio todo, a gente não viu nada do nosso carro! Como e agora? Sempre. Todo vilão sempre vai nesse parquinho dali. Que parquinho? Aquele! Aquele de lá! É verdade! Vamos lá! O carro tá ali! Aonde vocês estão vendo o carro? Na frente! Como que eu não vi o carro antes? Nossa, eu preciso fazer um exame de vista! Peraí, o quê? Fecha os olhos. Agora vem. Nossa, Lucas! Sim. Eu tô enxergando tudo! Eu tô até vendo que você não escovou o dente hoje. É verdade? Ai, vamos esquecer esse assunto e vamos lá resgatar o nosso carro! Vamos! Gente, o nosso carro tá ali! Ele mesmo, Tuba! E o nosso carro? Olha só o que ele fez no carro, Lucas! Gigi! Ele escreveu Tubacar! Isso quer dizer que ele pegou o nosso carro pra ele! Vamos lá apagar tudo? Ai, filho, vai dar muito trabalho! Ô, tia, olha o que eu descobri! O quê? Ainda bem que essa caneta não é permanente! Ai, isso sai! Mas peraí! Tem uma azul ainda, eu vi ali. Nossa, olha só, o carro tá todo desenhado! Ô, gente, eu acho melhor a gente resgatar a chave e depois a gente levar esse carro pra um lava-jato! Olha isso aqui, gente! Esse carro é do Tuba, Lucas. Não é nada, é da família Rocha. Você vai deixar isso, Lucas? Não, já tô abadando. Ah, vamos lá, gente. Vamos chegar bem perto, porque tem até barbatanas. Ô, Lucas, eu não sabia que o tubarão gostava de parquinho, não. Vamos, gente, vamos tentar pegar a chave. Ô, Lucas, vê se a chave tá dentro do carro. Gigi, vem comigo. Vamos lá, vem. Olha lá, ele tá brincando no parquinho. Pelo que eu sei, parquinho é coisa de criança. Será que o tubo é criança? A gente não sabe? Ele tá passando dentro do escorrego. Lucas, vem, Lucas. Vem, a chave não tá lá no carro. Se a chave não tá no carro, isso só pode ser que a chave está com o tubo. Vai, a chave. Aonde? No bolso dele. No bolso dele? Sim. É verdade, a chave tá lá. Mas calma, filho. Você precisa esperar e ficar de costas. Ele ficou de costas, Lucas. Eu acho melhor você ir com cuidado. Se esconde. Isso. Sobe aí, sobe. Vai, sobe, filho. Ai, meu Deus do céu, será que o Lucas vai conseguir pegar a chave? Vai, Lucas! Eu vou aqui. Vai logo, ele vai ver a gente! Eu vou aqui. Vai, pega! Não, assim... Gente, por que o Lucas quer fazer o mais difícil? Você quer que eu vá lá ajudar ele? Olha, ele vai pegar... Meu Deus do céu! Eu acho melhor você ajudar, eu acho que o Lucas tá meio enrolado lá. Não vai conseguir pegar. Vai, gente, vai com cuidado. O que que o Lucas tá fazendo? Eu não tô conseguindo ver. Tá tudo muito... Ele conseguiu pegar a chave? Ele pegou? Lucas, você pegou a chave? Corre! Vamos chamar o Tuba e vamos falar que a chave tá com a gente. É isso aí! Tuba! A chave tá com a gente! Corre, crianças! Corre! Vamos, gente! Vamos! A chave tá com a gente e o Tuba tá vindo correndo! Aí, agora entra o Lucas rápido! Xixi! Ele fecha a porta! Fecha a porta! Ai, e agora? Tranquei! Não abre! Ai! Sai daí, Tuba! Sai! Abre a janela, mãe! Não vou abrir a janela, não, gente! Tem uma capa preta e tem uma cabeça prateada. Então, o Pietro tá ali. Ele tá disfarçado pra lá. Pietro tá tremendo. Vamos destruir ele agora. Destruir ele, isso. Vamos, tira a máscara dele, calma aí. Nossa, o meu vilão tá ficando muito legal. Ele é o mais vilão de todos que eu já criei. Mas só que tem um problema. Ele é tão vilão, mas tão vilão, que ele pode sair do desenho e me pegar. Mas isso não vai acontecer nunca.
jogar Uno? Vamos! Ai, eu duvido vocês ganharem de mim. Eu sou a melhor jogadora de Uno do planeta Terra. Claro que não, claro que não. Quem joga melhor sou eu. Nada disso, sou eu. Olha só, vamos começar a jogar, mas... Eu acho que com 3 jogadores não vai ficar tão legal. Tá faltando uma pessoa aqui, o que vocês acham? Eu acho também. Já sei, vamos chamar a Lucas? Vamos! Ô, Lucas! Filho, o que que você tá fazendo todo esse tempo aqui? Pintando, desenhando, pintando. Vamos lá jogar Uno com a gente? Não, mãe, eu tô fazendo meu novo vilão. Vi o quê? Vilão. Vi o quê? Vilão! Ah, Lucas, eu já disse pra você que essa história de vilão sempre dá confusão. Toda vez que você desenha um vilão, algo estranho acontece nessa casa. Ô, Lucas, que? Eu acho melhor pegar esse vilão e... Acaba comigo, filho. Mas eu tinha um reserva. Não acredito nisso, Lucas. Tem outro vilão reserva aqui. É porque eu já sabia que isso ia acontecer. Ah, ei, você vai rasgar. Ai, Lucas, eu tô com vontade de rasgar, mas... de acontecer alguma coisa, de aparecer um vilão diferente nessa casa novamente. Lucas, você tá vendo o que eu tô vendo? Eu acho que a luz tá piscando, não é isso? Ai, gente! E o braço dele ficou roxo. Nossa, esse braço não tava tão roxo assim. Oh, ai, vocês viram o que aconteceram? O que que aconteceu, então? A luz piscou. Você sabe por que a luz piscou? Não, né? Será que já apagou a luz? Será que ele pagou, gente? Você vai pagar a conta de luz? Eu lembro que não. Ah, será que foi isso? Oh, gente, olha só. Se não foi isso, olha só o que o Lucas acabou de desenhar. Ai, Mimi, o braço dele não tava roxo. Tá muito roxo agora. Esse aqui é um novo vilão. E todas as vezes que o Lucas Rocha desenha um vilão, ele aparece aqui. Gente! Vocês ouviram? Sim. Será que é o Thiago? Acho que não. Vamos lá ver. Ai, ouvir. Esse barulho tá vindo daqui de fora. E tá vindo da garagem. Tem alguém mexendo na garagem, Lucas. Esse barulho tá vindo não, lá de baixo. Não. Vamos lá embaixo. Vamos ver. Eu tenho certeza. Olha, tá molhado aqui. Vai na frente. Será que é o Tuba novamente? Porque o Tuba geralmente vem pra cá e molha tudo. Eu fui. Vai, Lucas, vai na frente, vai. Você que é o dono desse canal, você que é o corajoso. Vai lá. Sabe o que é? O que foi, Lucas? É que eu perdi minha coragem. Que coragem? Vamos lá. Mas não tem ninguém aqui, não tem nada aqui. Ué? Que isso, gente? Que barulho é esse? Será que é o Luke que tá preso por aqui? Ou será que é o seu vilão? Não, isso não existe, gente. Olha, tem alguém aqui? Vocês viram? Tem alguém abaixado ali. O que é isso? Ei, o que tá acontecendo? Que é isso, Lucas? Lucas, tira essa corda aí, tira! Nossa, mas esse aí é mais feio que o vilão que você desenhou, hein? Não, eu sou mais feio que o vilão que desenhou? É! Poxa, Lucas! Thiago, desculpa, não era pra ter falado isso, olha só. É o seguinte, o Lucas desenhou um vilão novo. E você sabe que quando ele desenha um vilão novo, coisas acontecem nessa casa. Tipo, a iluminação começa a piscar assim, fica preto, fica branco, fica... Como que ele sabe disso? Aconteceu isso mesmo, como é que você claro, sabe disso? É claro, eu vim aqui pra baixo, eu tava consertando aqui o sistema de luz aqui de casa, que tava fazendo um teste, por isso que a luz piscou. Ah, não acredito nada nisso. Nada vai acontecer. Quer dizer, eu vou subir com vocês, vou mostrar pra vocês que tá tudo tranquilo, e nada vai acontecer aqui. Vamos lá. Mas a gente não tava com medo não, né? Não tinha ninguém com medo. Ninguém com medo. Tava todo mundo tranquilão. Gente, vamos voltar a jogar Uno, vamos lá. Galera, podem ficar tranquilos, porque eu estou aqui e eu não tenho medo de nada. Se você não tivesse na frente, não, aí atrás. Se você não tivesse medo, ficava na frente. Você vai atrás, você tem que ir na frente. Não, eu prefiro que vocês vão na frente. Se acontecer algo estranho, vocês ele vão ver primeiro. Entendeu? Mas eu não tenho medo de nada, podem ficar tranquilos. Então vai na frente. Olha só, gente, não tem nada aqui, ó. Tá tudo tranquilo aqui, a parte da frente, dentro de casa. Nem lá atrás também não tem nada. O que é isso? Gente, o que é aquilo dali? Gente, eu nunca vi algo parecido, gente. Peraí, é uma cabeça parecido de lata. Com o desenho. Gente, olha isso aqui, Thiago. Deixa eu ver.
Foi o desenho. De lata. O desenho que o Lucas fez. É verdade. Gente, tá muito parecido. Pietro, se esconde. Pietro, se esconde. Tem uma capa preta e tem uma cabeça prateada. É uma panela que tá na cabeça dele. E aqui também tem uma panela. Olha isso. Deixa eu ver. Será que ele tem uma capa preta aqui? Pai, pai, ele parece muito pizzaiolo. Pizzaiolo? Será que vão ter pizza aqui? Pizza! Pizza! Não, não, pizza! Não, não, gente! Olha, gente, a gente não conhece essa pessoa. A gente não sabe quem é, pode ser perigoso. É melhor a gente espionar. Um menino maluquinho com a panela grande na cabeça? Eu acho que é mais ou menos isso. Só vamos espionar ele pra saber o que ele veio fazer aqui na nossa casa. A gente não conhece ele. Tá de noite e ele tá usando óculos. Isso quer dizer que ele não quer ser reconhecido. É verdade, vamos nos aproximar mais. Vem, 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 gente, vem. Vamos assim na frente que eu tô com um pouquinho de medo. Quer dizer, eu sou valente. Vai lá, vai, vai, vai. Isso aí, vai. Vai pra lá na frente! Vamos, vamos, vamos! Gente, é muito. Tá bom, eu vou, eu vou. Vamos ficar nessa pilastra aqui, Pietro. Isso. Pietro, vai você na frente! Vai, Pietro! Vai, Pietro, vai, Pietro! Volta, Pietro! Volta, esconde, esconde, esconde! Olha, gente, ele ouviu. Não ouviu nada. Ele abriu a geladeira de água. É, mas a geladeira tá vazia, não tem nada, tá até desligada. Olha, será que ele tá procurando mexendo alguma coisa pra fazer comida pra gente? Ah, mas seria será boa, boa ideia. Será que era o cozinheiro que eu tô tentando contratar, que eu tava entrando em contato? Mas... Ele jogou a porra, vem pra cá, se esconde, se esconde! Vem, Lucas, se esconde, Lucas. Eu Lucas tá embaixo da mesa. Onde tem comida, eu vou avisar. Era a cozinha! Ai, Lucas, quando acertou a bola, sai daí, Lucas, se esconde! Ele deve ser surdo, esse vilão deve ser surdo. Gente, deve ser surdo, também não deve enxergar direito, porque o Lucas tava quase ali na frente dele. É por isso que ele tem óculos. Gente, ele foi pra onde? Vem, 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 vem. Cuidado, cuidado, cuidado. Se esconde isso, se esconde. Cadê, cadê ele? Cadê? Corajoso? Vem pra cá, Lucas, vem pra cá. Eu sou muito corajoso. Você não tá vendo? Eu vou lá na frente. Eu não, que eu vou lá na frente. Ele pra quê? Ele vai pra trás, gente. Ele vai pegar uma bola. Ah, bola? Gente, por que ele quer isso? Por que ele quer essa bola toda? Ele vai brincar. Gente, eu vou... vamos dar volta pra quê? Vai por aqui, pode ficar, pode ficar. Vai, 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 vai. Vem, vem. Eu vou acender a luz aqui, tem uma luz aqui. Gente, tem uma luz aqui que eu vou tentar acender. Só não sei qual é. Acendeu, acendeu, acendeu. Vai, vai, vai. Cadê, cadê, cadê? Ele passou pra cá. Ele voltou. Não, não deu certo, ele voltou. Vá! Vem pra cá, Pietro, vem pra cá, Pietro. Vem pra cá. Eu vou dar uma. Ué, ele voltou. Ele voltou, ele voltou, ele voltou. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Corre, corre, corre. Se esconde, se esconde, se esconde. Cadê? Cadê, gente? Cadê isso aqui? Tá parado? Vamos marcar com ele. Gente, eu ia ficar uma pessoa estranha. Gente. Vai, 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 que isso, Lucas? Corre, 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 galera! Lucas não acertou ele! Lucas não acertou ele! Lucas não acertou ele! Vem, vem, vem! Ele tá vindo, ele tá vindo! Corre, corre, corre! Esconde! Gente, vocês são doidos! Vocês acertaram esse vilão que vocês nem conhecem quem é! Gente, esconde! Ele tá vindo pra cá! Olha, esconde, esconde! Eu tô vendo a sombra! Por que que o Lucas fez isso? Eu tô pra cá, eu não sei! Gente, tem que se esconder, vocês estão muito vulneráveis! Vem, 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 se esconde, se esconde! Eu tive uma ideia! Que tal a gente pegar o macarrão e... da Mili, que a gente descobre quem ele é. Não, não, olha só, pode ser perigoso, não. Hein? A gente e se faz ele for forte? Ó, ó, faz assim, ó. Não, calma, não, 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 não. Ele foi embora e sumiu. Ele sumiu. Vai, vai, vai atrás dele, vai atrás dele. Vai, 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 procura, procura. Procura, segura aqui que ele tava escorregando. Ué, cuidado. Ele não tá aqui? Ele cadê ele? Será que ele foi na cozinha? Será que ele entrou dentro de casa? Calma, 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 Lucas, calma, Lucas. Ele entrou na lavanderia, vem pra cá, Lucas, esconde, esconde, esconde. Abaixa isso. Isso. Vai, vai, Pedro, se esconde. Nossa, ele tá aqui na janela, ele tá aqui na janela. Se esconde, se esconde, se esconde. Nossa, cadê, cadê? Olha, ele tá procurando alguma coisa, gente. Gente, ele não encontrou a gente aqui. Aquela mão tá uma mão meio pra cá. É, tá importante. Vamos, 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 vamos. Vamos olhar, gente. O que ele vai fazer? Vamos. Gente, peraí. A área é fechada. Mas por que, Lucas? Abre essa área agora, Lucas. Isso, isso, isso aí. Vamos, vai, vai, vai. Shhh. Ó, gente, ele tá dentro da cozinha. Eu não sei o que ele tá querendo, ele tá procurando. Ele vai lavar a louça. Ele vai lavar a louça. Ele vai lavar a louça. Tamo junto. Mas eu não desenhei uma pessoa bonzinha, eu desenhei um vilão. Vamos ver então se ele vai aprontar alguma coisa. Ele colocou uma tigela na cabeça dele. Mas eu também, ele é pizzaiolo. Entender, o que que ele é? Ele deve estar tentando levar tigela. Gente, não vai dar certo isso, ele vai acabar caindo no chão. Gente, eu não tô entendendo. Eu vou lá disfarçado, calma aí que eu vou lá. Vai lá. Tenta descobrir alguma coisa isso. Gente, eles foram lá. Vou tentar descobrir alguma coisa. Vê se você acha alguma pista, alguma coisa que denuncie quem ele é. Tenta tirar a cabeça dele. Tira isso, cabeça isso. Dele. Tenta tirar, tenta tirar. Tira, vai. Que isso? Gente, ele tirou. Volta. Vem cá. Que isso? Gente, eu coloquei o chapéu do vilão e agora eu vou ficar vilão também. Deixa eu ver isso aqui. Isso aqui parece um... Isso aqui vai servir pra poder fazer aquele frango assado. Dá pra tapar. É claro, esse aqui é um papel laminado, é verdade. Mas olha só, a gente tá conversando aqui. E não é aonde? Cadê? Ele tá ali. Olha, ele tá procurando. E o Pietro? Mas olha só, o Pietro, cadê o Pietro? O Pietro
Calma, vamos esperar ele passar pra sala. Vem pra cá, vem pra cá. Deixa ele passar pra sala que a gente vai tentar resgatar o Pietro. Não, agora não, calma. Ele vai tropeçar aqui. Calma aí. Isso, vai. Cadê ele? Mas ele não tá vindo. Onde que ele tá? Quando ele passar aí, a gente levanta pra ele tropeçar. Cadê ele? Ele tá olhando. Ah, o Pietro tá ali. O Pietro tá disfarçado. Ele tá disfarçado com a cara. Ele tá tremendo. Vai descobrir quem ele é. Pietro, corre. Pode tremer, Pietro. Vai, Thiago, você que é o mais velho da turma, o que a gente deve fazer? Pula em cima do vilão! É isso aí, olha só. Nós passamos a banda nele, ele caiu. Ele deve estar caído assim, sentindo muita dor. Vamos lá, vamos pular todo mundo em cima dele. Vamos lá, a gente vai pegar e vamos descobrir quem ele é. E vamos jogar ele fora, assim, muito fora mesmo. Vamos lá, vamos. Um, dois, três, e já vai. Pula em cima dele, pula em cima dele. Vai, pula. Isso, pula em cima dele. Pega esse vilão, isso, vai. Pula, vai, pega ele. Pega aí, seu malvado. Esse vilão malvado. Eu sabia que você tá aqui. Você não era pra estar aqui, seu vilão. Não, seu vilão. Isso, vamos destruir ele agora. Destruir ele. Tira a máscara dele, calma aí! Vamos ver quem é ele! Que isso, gente? O que tá acontecendo? Por que tá todo mundo em cima de mim? Tá entendendo o que tá acontecendo? Rafael! O que você tá fazendo aqui, Rafael? E por que eu te pergunto por que todo mundo pulou em cima de mim? Mas você apareceu aqui com essa cabeça de panela? Não, porque eu tava pintando cabelo. Olha só, tá de cabelo azul agora. Ih, é verdade! O cabelo ficou bonito, hein? Aí é o processo. Não, é a capa aqui do cabeleireiro, aqui, ó. É porque virou pra trás. Ah, pra não sujar a roupa. Isso é porque é um processo pra poder o cabelo ficar bem azul. Tem que tampar e botar uma pele de alumínio. Por que você tava andando ao redor da casa? Por quê? Pra dar tempo? Eu tava procurando a tinta melhor pra me passar, porque aqui deu lá, não deu certo. Mas só que olha como que ficou. Ficou azul! Ficou azul, né? Foi tudo engano, foi sem querer. Nossa, mas você tava muito parecido com o vilão que o Lucas desenhou. Por isso que nós ficamos assim. Será que você... Eu não fiquei com medo, tá? Fiquei tranquilo, tá? Eu não tava com medo. Tinha alguém com medo aqui? Não, ninguém tinha medo aqui. Ah, que coisa. Eu não sei, mas ou ele é o vilão de verdade ou foi tudo uma coincidência. O que vocês acham? Eu acho que a galerinha que tá assistindo deixa nos comentários. Pega ele então! E chegamos para mais um vídeo aqui do canal da Família Rasta! Hoje nós vamos brincar de gato Mas nós não estamos sozinhos aqui não, porque com a gente vão brincar também os irmãos Rasta! Fala galera! Nós vamos brincar de gato. Tem mais um irmão Rocha também. Vem cá, irmão. Outro irmão Rocha. Fala, galera. É esse aí. E aí, gente? Vai deixando um like nesse vídeo, se inscreva no canal e bora começar o vídeo. Deixa o like! E como eu sou uma gatinha, tudo bem que eu não tô muito gatinha agora, eu vou começar essa rodada. Então, gatinhos preparados? Sim! Vamos lá. Um, dois, três. Nossa, agora eu fiquei tonta. Meu Deus do céu. Mas eu vou começar, hein? Posso ir? É, não é pique-esconde não, gente. É gato Mia. Gato! Gato Mia! Miau! Tá vindo pra cá. Gato! Pra cá. Gato! Peraí, tem alguém bem baixinho por aqui. Gato! Gato! Eu tô no parquinho! Ai, meu Deus, tô com medo de cair. Gato! Miau! Tem gato aqui, gente, mas não sei onde. Gato! Miau! Isso aqui é o escorrego, né? Miau! É. Gato! Miau! Tá vindo pra cá, ó. Gato! Miau! Isso, gato ficou agora com o corpo grosso. Miau! Tô muito perto de um gato, gente. Não sei se é tão gato assim, mas vamos ver. Gato! Miau! Sei quem é. Gato! Miau! Gente, eu não sei quem é esse gato, não. Peraí, gato! Miau! Faz um miau decente, gato. Miau. Já sei quem é. Pode falar? Cadê a pessoa que tá me filmando, gente? Ai, que loucura! Ai, que tudo! Posso falar quem é? Quem você acha que é esse gato? Eu tenho certeza absoluta que é o meu marido, Thiago Pereira. Quê? Errou! É possível. Esse gato...
gato que ela errou, pode sair e se esconder em outro lugar. Acredito. Continua, Rafaela, vai pra outro. Um, dois, três. Vai. Agora fiquei tonta, deu... Gato! Pô, tem um gato meio estranho aqui, hein? Acho que vai, tá pergunta fome. De novo. Gato. Peraí, tá, tem alguma coisa aqui bem fininho, baixinho. Gato. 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 Tá muito perto de mim, eu acho, gato. Gato Mia. Gato Mia. Ele falou não. Gato Mia. Tem algum gato aqui, gente. Só não sei se é gato também. Gato. Ai. Caraca, tem um banco aqui. Peraí. Gato. Tá aqui. Gato. Não pode botar a mão, você tem que descobrir quem é. Não pode botar a mão pra não esbarrar em nada, gato. Diz, quem é esse gato? Gato. Peraí. Gato. Parece que esse gato tem alguma coisa na boca. Gato. Tem aparelho, peraí. Quem tem aparelho? Pietro. Ué, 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 ué. Errou também. Gato, pode ir pra outro lugar, gato. Volta! Rafaela, calma aí que eu vou te trazer aqui pro meio de novo. Vamos. Vem. Porque você não está bem. Você está puxando sua mãe, Lidia ali, que erra tudo. Roda de novo, vai. Um, dois, três. Pode ir. Gato Mia! Gato Mia. Não. Gato Mia. Não. Ai, meu Deus do céu. Tem que me falar onde tem coisa pra me bater, ó. Vai ficar legal. Gato Mia. Não. Esse miau tá meio... Vai, pergunta de novo, gato Mia. Poxa, por que ninguém me falou disso aqui? Vai. Gato, Mia. Tem, meu marido tá aqui. Não é possível, é meu marido que tá aqui. Ué, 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 ué. Marido, não consigo saber. Ui, demais, seu... Rafaela. Seu miau. De novo, volta, errou de novo. Tá, gato Mia. Onde que eu saio aqui, Fabinho? Me ajuda. O que que eu faço? Vai, faz gato Mia de novo. Gato Mia. Mas por que eu tenho que botar a mão aqui? Eu tô presa com a algemada? Gato Mia. Tem alguém aqui. Já sei quem é esse gato. Quem é? Esse gato é uma gatinha. Giovana. Uhul! Acertou primeiro! Ela acertou. Bora de novo. Agora você vai vir pra cá que eu vou te dar uma colherzinha de chá, véi. Venha comigo. Venha, venha, venha. Roda aqui agora. Roda, roda, roda. Um, dois, três e... Gato Mia! Gato Mia. Gato Mia. Cuidado que é uma descida, cuidado. Aqui é descida? É. Ai, cuidado. Gato Mia. Mas tem um gato aqui, gente. Gato Mia. É gato, é uma galinha. Gato Mia. Gato Mia. Não é possível. Gato Mia. Gato Mia. Não pode botar a mão. Não pode botar a mão. Não, ninguém viu. Quem é? Eu tenho certeza. É o meu marido! Uhul! Depois de dois maridos, ela achou o dela! Volta, me dá a mãozinha! Estica a mão! Ela colocou a mão, vai! Bora! Vai, roda! Gato Mia! Ai, gente, vai ter um gato aqui de novo, que parece que meu marido! Todo mundo tá parecendo seu marido hoje, hein? Gato Mia! Vai! Meu Deus, tem um treco aqui na minha frente! Isso. É uma frutinha, vai. Gato Mia. Gato Mia. Esse aqui. É esse o gato? Nossa, tá bem estranho, tá áspero. Gato Mia. Gato Mia. Não pode botar a mão, hein? Gato Mia. Tem um gato aqui, gente. Você pisou no gato. Gato Mia.
resto. De novo, gato. Não! De novo. Não! Já sei quem é esse gato. Esse gato é um gato caramelo com os olhos azuis. Pietro! Mais um acerto, agora volta. Faltam três pessoas. Tá. Lucas, Rafael e Manu. Vai, roda, roda, roda. Roda, vai pra onde? Gato, Mia. Lucas, Rafael e Manu, que falta? É. Gato, Mia. Gato, Mia. Gato, Mia. Não tem gato, mas não, acabou? Você tá indo pro lado errado. Ah, tem gato aqui. Não, esse gato já tá fora. Gato, Mia. Ué, cadê os gatos, gente? Tá embora? Mia, gato. Tá. Gato, Mia. Aqui é a escada, não é? Eu vou subir aqui, gente. Eu não tô enxergando nada, mas eu vou me aventurar. Gato, Mia! Gato, Mia! Mia, gato! Mas aqui não tem nada. Ai, agora como é que eu vou sair daqui? Gato, Mia! Ai, aqui é o escorrego, né? Peraí. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus do céu! Eu tô suando. Vai, gato, Mia! Eu não quero encontrar mais gato nenhum, não. Gato, Mia! Pra cá tem. Gato, Mia. Ih, ai, minha cabeça tá doendo. Gato, Mia. Gato, Mia. Gato, Mia. Tem algum gato por aqui. Gato, Mia. Ah! Gente, eu caí no buraco. Você pisou em mim. Eu tô pisando em você, Lucas. Cadê você? Não, né? Você não tá nada aqui. Gato, Mia. Tem alguém na árvore? Isso aqui é uma árvore. Tem alguém na árvore? Gato, Mia? Não. Não sei. Gato, Mia? Não. Não, não é mesmo. Gato, Mia? Esse gato tá com fome, gente. Ele não consegue nem miar. Gato, Mia? Sei quem é. Quem é? É Lucas Rocha. Uhul! Acertou! Mais uma rodada. Gato, Mia? É o último. Só falta esse. Só falta esse? Sim. Gato, Mia? É, gato ou cachorro, Bárbara? Gato, um gatinho. Gato, Mia. Ah, tem dois gatos. Já não dá não, poxa. Vamos fazer só direito, né? Gato, Mia. Agora foi, Mion. Tá por aqui. Peraí, mas só faltam duas pessoas. Eu sei quem é já. É. Nem preciso falar. Gato, Mia. Gato, Mia. Essa pessoa aqui. Gato, Mia. Já sei quem é. Quem é? Manuela. Uhul! Errou! Rafael. Ele puxou a Dindinha. Ele mesmo. Aê. Então só falta a Manu. E a Manu é a grande vencedora desta rodada. Cadê ela? Uhul. Vem, Manu. Manu, Manu. E agora chegou a vez do Lucas Rocha. E ele vai tentar descobrir onde estão os gatos, hein? Vamos rodando. Roda. Um, dois, três. Vai, Lucas, pergunta. Gato, Mia. E ele tá indo pro lugar errado. Vamos, Lucas. Vai, vai perguntando. Gato, Mia. Gato, Mia. Gato, Mia. Gato, Mia. Gato, Mia. Quem é? É meu pai. Seu pai? Tem certeza? Você não conhece seu pai? Não pode tirar, não pode tirar. É Thiago. Thiago? Aê! Vamos lá, próximo. Gato, Mia. Vai pra lá. Solta. Solta, gato. Vai. Gato, Mia. Vamos lá. Isso! Tá chegando perto de gato, hein? Tem gato aí. Vai! Esse gato tá muito baixinho, esse gato, hein? Tá com fome, esse gato. Tem uma coisa aqui? Tem uma escada. Cuidado! Gato, Mia! Gato, Mia! Vai, gato! Vai, gato! Pergunta! Gato, Mia? E aí? Já sabe? Gato, Mia? Não descobriu ainda? Gigi? Aê!
cima? Olha, tem mais gato lá em cima. Esses gatos gostam de ficar no parquinho, hein? Não é possível um negócio desse. Esse gato parecendo até um aranha se escalando. E aí, Lucas, sabe quem é esse gato? Gato Mia. Sai daqui, o que foi aqui? Não tem nada, filho, não tem nada. Vira pra frente. Você vai descer aí. O Lucas tá perdido, gente. Ele tá muito perdido. Onde que é o escorregador? Escorregador? Então você virar de costas. Isso. Você quer sair? Não, onde que é aquele negócio que vai pro outro escorregador? Vai cair só aqui. Tem aqui. Sobe não. Tenta adivinhar, quem é, Lucas. Quem é? Ih, é esperto. Olha isso aí. Vai problema aí. E agora? E aí, vamos gato minha. Gato minha. Tá em cima, Lucas. Eu vou ter que subir. Não, você tem que adivinhar. É só você adivinhar quem é. Adivinha quem é. Gato minha. Ah, já sei quem é. Rafael. Aê! Ele tava lá nas nuvens. Ele tava, ele tava lá, se segurando nas nuvens. Gente. Vamos lá, vamos lá. Continua, Lucas. Falta só Bibica. E Pietro? Gato Mia. Falta quem? Pietro e Bibica. Gato Mia. Vai, filho. Gato Mia. Não, falta Manu ainda. Falta Manu ainda. Gato Mia. Gato Mia. Não pode botar a mão aí. Agora você pode adivinhar. Quem é esse aí? Ah! Que é isso, Lucas? Gato minha? Pietro? Aê! Eu vou cair, gente. Agora você vai andando pra frente. Cuidado aí pra não tropeçar, hein? Vai, fala. Gato minha. Opa, tem um gato por aí. Não, pra cá não, pro lado de lá. Ó. Gato minha. Olha. Olha, Manu. Vai, gato minha. Gato minha. Esse gato tá mestrando. Gato Mia! Já sei quem é. Quem é? Manu. Errou! Tá bom. Eu errei porque eu fiz. Tá. Ai, meu Deus do céu. Quem é? Quem é esse gato? Não pode botar a mão, Lucas. Quem é? É o Manu. Não é a Manu. Vai acabar a brincadeira, você vai perder pra sempre, hein? É. Última tentativa. Quem é esse gato? Quem é o gato que tá ali? Aqui? Não, ali. Miau. Ué, só tem uma árvore aqui. Já achei, o gato minha. Nossa, eu quase deu uma árvore. Quem é? Quem é, Lucas? Três. E a Manu ganhou de novo. Fala, galera. Seja bem-vindo para mais um vídeo do canal da Família Rocha. E eu estou aqui com a Mamãe Rocha. Like, se inscreva no canal. Com o Rafael. Rafael Rocha aqui. E com a Ju. Oi, gente. Mas eu quero saber o que nós vamos fazer hoje nesse vídeo aqui, Thiago. Bom, nós vamos fazer o seguinte, o desafio com o Lucas, porque o Lucas não está aqui agora. Ele está lá em cima dormindo. E dormindo muito. Thiago, você não me disse que o desafio seria com o Lucas, Thiago. Não, é com ele, mas ele não sabe de nada porque ele está dormindo. E nós vamos fazer o desafio de dizer sim pra tudo pro Lucas Rocha por 24 horas. Calma. Por que que a gente não faz esse desafio comigo? Não, é você comigo. Não. É com você, vocês vão ficar sabendo que o Lucas não sabe de nada e nós vamos desafiar agora. Tem que falar sim pra tudo que ele falar. Ah, não, eu tô achando isso muito preocupante. Lucas é muito criativo, ele vai perguntar cada coisa, vai pedir cada coisa pra gente, a gente não vai poder negar. E vamos ter que dar um jeito e realizar todos os pedidos, certo? Vamos lá? Eu não sei se eu tô fazendo isso não, gente. Eu só vou deixar esse desafio acontecer se esse vídeo bater 10 mil likes. É verdade, 10 mil likes. Então, vamos nos ajeitar, vamos lá. Vamos lá. Ai, tô com... Isso daqui não vai ficar assim. Eu já sei de tudo, então vou pedir tudo, eu vou pedir tudo. Tudo, mas matei entrar na piscina, eu vou entrar. Eu não sei se isso vai dar certo, galera. Eu acho que nós vamos nos arrepender muito. Eu tenho certeza disso, Thiago. Tem ideia. Acho. Foi você, né? Foi eu. Agora vamos lá acordar o Lucas e começar o desafio. Calma aí. Ele tá acordado. Tem esse peso aí. Ele mesmo. E o peso descendo. Lucas, você já acordou? Mas o que que tá acontecendo com ele? Pode vir, pode descer, Lucas. Ele dormiu muito também. Acho que tá meio sonolento. Tá tudo bem aí, Lucas, com você? Não, papai. Você
Você dormiu muito? Dormiu bem? Como é que foi? Sim. Você pode me ajudar? Se eu posso te ajudar, ó. Começou. Ele tá pedindo as coisas. Eu vou fazer então, né? Vamos lá. Oi. Certo, é verdade. Tá cansado ou tá descansado? Faz um lanchinho pra mim. Um quê? Um lanche. Lanche? Ah, ele tá pedindo um lanche agora. Pra você. Tá pedindo pra mim, você, né? Você tem que fazer um lanche. Você tem que fazer. Eu acho que vocês gostam tanto de falar de lanches, que eu acho melhor todos vocês fazerem. Ah, Lu, mas eu não gosto de fazer lanche. Só gosto de comer, minha avó. Eu não sei fazer lanche nenhum. Sempre minha mãe faz. Não, calma aí. Ah, você quer que cada um faça um lanche pra você? Cada um faz um e eu vou ter que fazer. Não. Ele quer variar com o melhor. Sim, tá bom. Lanche, ideia ótima. Vamos lá. Eu tava muito afim de fazer lanche pra você, sim, Lucas. Sim. Eu acho que eu vou me dar bem nesse desafio. Eu vou preparar uma bananinha de árvore. Banana de árvore? Banana dá na árvore, né? Dá na bananeira. Tipo assim. Mas a bananeira é o quê, Thiago? É uma planta ou uma árvore? Fruta. É uma planta. A bananeira é uma fruta? Toda planta é árvore, não? Toda planta é uma árvore. Uma rosa é uma árvore? Eu não sei, mas, por exemplo, uma planta, um alface é uma árvore. Tá bom, chega de dizer essa discussão. Eu só quero saber o que lanche eu vou fazer pra ficar melhor do que essa banana especial. Tem que ser saudável. Saudável, eu não sei. Tem aqui, olha quantas hoje. Que uva bonita, uva grandona. E se eu desse tudo aqui pra ele? Eu acho que não. Eu vou usar essa tudo aqui, meu filho. É, realmente, tem que equilibrar. Olha, também tá ficando lindo a minha árvore. Eu não tô vendo árvore nenhuma aí. Calma, você vai ver ainda. Você não tinha que botar umas uvas aí pra ficar verde? Vou botar agora, mas eu vou comer um pedacinho de banana. Eu preparei um suco de manga da fruta super saudável para o Lucas e eu vou levar pra ele. Eu peguei um pão fresquinho direto da padaria, acabou de sair do forno, tá até quente. E eu estou preparando alguma coisa aqui que tem maçã e várias uvas. E a minha árvore ficou pronta. Na verdade, é um coqueiro e tem coco. E agora vou levar o lanchinho para o Lucas. Lucas, seu lanchinho que mamãe preparou com muito amor. Fiz um coqueiro de banana e o vinho. Mas é um coqueiro, tá? Não é nem bananeira, nem uveira. Qual o nome do pé de uva? Não sei. Gente, deixa aí nos comentários se você souber. É meu. Ô, Luke, não pode, Luke. Hoje é o dia dele. É o dia do síntese. Hoje é o dia da banana, do lanche saudável, da uva. Come aí, filho. Come aí porque tá vindo mais lanche pra você, tá bom? Lucas, olha o que eu trouxe pra você. Um pão fresquinho. Acabou de vir da padaria. Toma aqui, pode segurar. E toma aí seu segundo lanche. Pra você não ficar entalado com esse pão aí, você vai beber um suquinho de manga natural. Muito gostoso. Que o papai fez especialmente pra você. Lucas, olha o que eu trouxe pra você. Aqui é um prato com maçãs e uvas. Bem bonito. E aqui tem o resto da maçã, se você quiser. Tá bom, vou botar esse suquinho daqui. E eu vou botar bem aqui. E eu vou comer tudo. Eu me dei muito bem. Que vem nos próximos anos. Esse primeiro desafio nós conseguimos com sucesso e foi até legal, porque teve uma alimentação até que meio que saudável, né? Eu também achei top. Aliás, se todo mundo fizesse esse desafio em casa do Sim, com alimentação saudável seria legal. Oi, Lucas. Deixa um Pringles pra mim. Pringles? Acho melhor você não. Tá bom, espera aí que eu vou pegar. Oi, Lucas, você já comeu tudo que a gente preparou? Sim, eu quero pegar seu celular. Pegar seu celular? Por que você tá me pedindo isso agora? Lucas, olha que pedido é esse, tá do seu lado, pega! Mas tá bom, sim, toma aqui seu celular. Tá bom, Lucas, de nada, tchau. Vou descansar um pouquinho aqui nesse sofá com meu filho. Oi, mãe! Oi! Desse pé com chulé? Ai. Sim, querido filho. Vou fazer uma massagem desse pé aqui. Cheiroso. Ai, não acredito nisso. Aqui, Lucas.
pega o seu Pringles. Sim, é claro que eu ia fazer pra você. Pode dizer não pra ele. Mas eu acho que não, porque ele é assim todo dia. Não, a gente tá muito suspeito, tá muito escancarado. Ele só sai pedindo tudo, mesmo que seja uma coisa simples. É verdade, ele acabou de comer. Olha só, quando a gente tava ali fora combinando, vocês escutaram algum barulho, alguma coisa? Eu escutei. Eu não escutei nada, não. Eu só escutei, tipo assim, tipo uns ventos, umas coisas batendo. Eu não percebi nada. Tava, ele tava dormindo, tinha acabado de ver, tava lá em cima, lá o Rafael também viu, ele tava dormindo. Gente, ele não sabe de nada, eu tenho certeza. Então vamos continuar? Vamos. Minha mãe está deitada ali, ela tá descansando. E hoje é o dia do sim, eu ouvi isso. E ela não pode dizer não pra mim, porque hoje é o dia do sim. Eu vou lá pedir alguma coisa pra ela, que eu amo. Mamãezinha, querida, do meu coração. Nutella, Lucas. Mas olha só, você já comeu muito. Nutella. Mãe, deixa a gente... Você não deixa? Você tá dizendo não? Pra mim, seu filho querido. Tá bom, filho. Vou pegar uma Nutelinha pra você, mas só um pouquinho, tá? Ai, meu Deus do céu. Eu já sei de tudo. Eles estão me falando lá. Eu vou ganhar uma Nutella ainda. Ai, ai. Isso não tá legal. Nutella, depois de ter comido aquilo tudo de fruta, quer comer Nutella. E agora, como é que vai ser? Eu não posso nem falar não. Ai, essa brincadeira já tá começando já ficar muito chata. Ai, que demora, hein? Lucas, toma aqui essa Nutella, hein? Obrigado. Mas não me peça mais nada, que eu não posso dizer não. Mamãe! Não pode dizer não. Não, que eu vou lá falar com o seu capitão. Com o vizinho, seu capitão. Quem foi, Lucas? Mãe, chama todo mundo aqui pra eu conversar com você. Conversar? Mas você quer conversar agora, menina? Ah, só chama eles. Tá bom, né? Vou lá. Eu tive um plano. Lucas Rocha, nós chegamos aqui. Você chamou todo mundo aqui. Nós estamos aqui. Pra quê? O que você deseja? Todo mundo tem que levantar primeiro. Mas eu acabei de sentar. Você quer que eu faça? Você quer que eu levante agora? Sim, eu e Gigi, nós estamos em pé. Sim, eu tá. Eu adoro fazer uma atividade física. Levantar assim. É, tá. Eu quero que vocês façam 100 flexões. 100 flexões? Uau! 100 flexões? Primeiro de tudo, Rafael. Sem flexões? Mas nem o maior atleta do mundo consegue fazer isso tudo ainda com um monte de peso em cima. Tá bom, eu vou falar uma coisa 10. Tá, 10 flexões, a gente não pode falar não, Rafa, não tem como. Mas o problema é isso, eu nunca fiz flexão na minha vida. Não, vai ser ele. A gente
Ah, mas não dá, não. Você pode falar, não, Rafael. Não pode falar, não. Ela não pode falar. Vambora. É, não, quer dizer. Vamos lá, Lucas, eu adoro fazer reflexão, hein? Vai. Isso. Vai. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê, muito bem. O que é, Lucas? Tá bom, vou fazer mais 20 reflexões. Vamos lá. Tiago, eu tô achando que a gente tem que parar com isso. Eu acho que tá muito estranho isso. Ele desistiu. É o que, Lucas? Eu quero que vocês arrumem meu quarto. Ah, não, isso não. Isso é o cúmulo do absurdo. Só ele, Lucas. Eu tô falando até roxa. Eu tô roendo minha unha. Não, calma. É o que, Lucas? Vocês vão falar não? É, a vantagem que tem é de falar não, né? Mas... Lucas. O que foi, Rafa? Eu tenho uma mágica. Olha só, atrás da sua orelha tem uma pedra preciosa, olha só. Ai, que é pra ver se ele esquece. Ai, eu vou ver. Ai, que pedra. Ele esqueceu. Eu quero que você ainda arrume o meu quarto. Mas, Lucas, eu sou sua priminha tão querida. Eu preciso arrumar seu quarto? Precisa. Ai, a gente pode jogar, fazer outra coisa. E deixa aqui a sua mãe, seu pai, não, meu que? Pai. O que você tá falando? É pra eu não vou arrumar quarto. Você tá muito esperta. Vocês estão falando não pro seu querido? Estranho, vim aqui agora você. Olha só, foi você que arrumou essa ideia. Agora você que vai se virar com isso aí. Eu não vou arrumar quarto, não. Porque o combinado é ele de arrumar o quarto dele. Tá bom. Eu vou arrumar o quarto, mas eu não quero fazer mais nada. Eu já estou cansado desse desafio que me vem feito. Ai, eu não aguento mais o Lucas pedindo um monte de coisa. Eu já cansei desse desafio. O Rafael está aqui. Eu tenho um plano muito bom pra fazer com ele. Mas o que foi? Fala comigo. Ai, eu quero tanto que você me leve no colo até a praça de skate com patinete no seu colo e também o skate no seu colo. Lucas, acontece que eu tô muito cansado. Mas é claro, não? Lucas, claro. Por que não? E onde que tá esse monte de coisa aí que você quer? Tá ali em cima. O que? Lá em cima? Isso aqui. E você, e pega lá então que eu te levo, Lucas. Não, pega lá. Meu cara, você vai falar não pro seu. Tá bom, Lucas. Vou lá rapidão. Peguei tudo. Cadê o Lucas? Lucas, tá aqui. Ai, demorou muito. Agora... Demorou muito. Eu fui na minha velocidade máxima. Agora me leva no colo. Ah, tá bom. Pula aí, Lucas. Vai, isso. Vai, isso. Vai, segura firme. Que eu tô segurando um monte de coisa. Vai, você tem que conseguir. Vai lá. O que é isso? Socorro. Ai, pronto. Vambora, Lucas. Lucas, tá dormindo, tá roncando no meu ouvido. Você me fez carregar esse peso todo pra dormir? Pode ir acordando, Lucas. Aqui, a praça de skate como você queria. E aqui tá o seu skate e o seu patinete. Ai, meu passarinho. Não acredito que ele me fez andar até aqui com esse peso todo pra ir embora. Ah, não. Lucas, você me paga. Mas eu vou levar isso de volta. A Giovana está ali. Já sei, eu vou pedir uma coisa pra ela. Você sabe que hoje é meu dia de limpar a piscina. Sim, o seu dia de limpar a piscina, não é o meu? E eu não quero limpar a piscina pra mim. Ai, tem que limpar a piscina pra você. Mas ontem foi o meu dia. Ai, esqueci, eu não posso dizer não pra ele. Tá bom, Lucas. Mas, Gi, para aí rapidinho. O que foi? A gente ainda não começou a brincadeira. Eu tive uma ideia. Brincadeira? Que brincadeira? Ai, deixa eu ir lá logo. Nenhuma brincadeira. O que você tá fazendo, Lucas? Eu só tô ajudando a sujar. Olha, mas tem que ser tudo. Aí eu tô vendo sujeira ali, algumas manchinhas, é tipo... É, olha, tem algumas coisas. Ai, tá bom. Lá no fundo tem algumas coisas. Lá no fundo? Sim. Ai, tá bom. Vou começar a limpar isso. Eu te mando. Mas quando acabar esse desafio, ele vai ter que limpar a piscina todos os dias. Eu não. Peraí, desafio, Giovana. Nem desafio não, Lucas. Continua aí. Tá bom.
Ai, eu já tô cansada. Tudo que o Lucas pede, a gente precisa fazer. Oi, galera! Como vocês estão? Como é que eu tô? Olha só, eu já tô cansado, já tô estressado porque o Lucas me fez andar até a praça de skate com ele no colo, com patinete, com skate, com tudo, tem que carregar tudo. E ele nem queria ficar lá. Chegando lá, ele pediu pra ir embora. Que isso? Não acredito! Tudo bem, Giovana? Não, nada bem! O Lucas, ele tá com um monte de sujeira na piscina e ainda me mandou limpar tudo! É verdade, eu também tô bem cansado que eu tive que arrumar o quarto dele todo e tava muito bagunçado. Ai, galera! Ô, Lucas! Ai, gente! Eu tô com uma saudade daquele. Ah, não. Saudade? Não, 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 saudade de quê? Você tá tão feliz assim, por quê? Você tá rindo assim? É o quê? Ele tá achando graça. Parece que ele tá rindo com essa cara. Melhor dia do mundo. Melhor dia do mundo só se for pra você, né, Lu? Porque eu já sabia de tudo. Sabia de quê? Sabia de tudo? Que vocês estavam fazendo o dia do sim. Ah, ele sabia do dia do sim, do desafio. Como é que você descobriu? Eu tava lá, tô espiando vocês e ainda é o dia do sim, né? Não, agora não é. Ele descobriu tudo. Agora não é. Pega ele, joga ele na piscina agora, é isso? Ah, você descobriu todo o nosso desafio e você aprontou tudo pra cima da gente, né, Lucas? Peraí. Se você quer que a gente jogue Lucas na piscina, se inscreve agora no canal se você não é inscrito. Fala, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Família Rocha! Eu sou a Mamãe Rocha. Eu sou o Lucas. Eu sou o Rafael Rocha. E eu sou a Manuela. E eu sou a Giovana. Hoje é dia de piquenique na praia. Oh! Essa cachorra aqui, quanta coisa tem pro piquenique. Tá bem pesado. Pode comer tudo, Manu, mas tem um problema nesse piquenique, galera. Qual problema? Está de noite e a gente não sabe o que pode encontrar aqui na praia de noite. Vocês têm certeza que é uma boa ideia fazer um piquenique à noite? Sim! Claro! Olha quanta comida tem aqui, eu quero comer logo. Galera, vocês já fizeram piquenique na praia de noite? Deixa aí nos comentários. Vamos fazer logo! Mas como que a gente vai beber que não tem copo? Não tem copo? Rafael tá comendo já? Meu biscoito! Não pode comer agora pro piquenique! Não pode comer agora, Rafael! Alguém lembrou tem de trazer copo, o copo? Gente, eu trouxe! Então vamos embora, gente, vamos estar perdendo tempo! Vamos! E, gente, não pode comer no piquenique antes do piquenique, né? Gente, vamos logo, porque isso aqui tá bem pesado já! Vocês me botaram pra carregar, né? Vambora! Eu vou ser mais forte, né? Vambora, vamos! Gente, vamos, vocês estão muito devagar. Isso tá pesado aqui, né? Você não tá carregando nada. Eu acho que esse lugar tá perfeito pro nosso piquenique, Rafael. Eu acho melhor mais lá pra frente. O que foi, Lucas? Eu quero ir mais pra frente daquela pedra. Daquela pedra? Sim. Mas, Lucas, lá é onde tá mais escuro, você não acha? Melhor ficar aqui perto da luz, Lucas. Ali um pouquinho mais pra frente. Ai, vamos fazer a votação então. Giovana, você prefere aqui na luz ou lá no escuro? Lá no escuro e lá na pedra. Ai, meu Deus. E você, Rafael? Ai, eu não sei. Isso lá na pedra tá muito assustador. Mas lá é legal. Ah, tá bom. Vamos lá. Parece alguma coisa diferente. Tá bom. E você, Manu? Eu prefiro na areia. Eu também prefiro na areia. E você, Lucas? Eu prefiro na pedra, então. Tá bom. Então a gente vence. Então vamos lá então, gente. Vocês viram que houve uma votação, né? Vamos, Manu. Vem ficar pertinho da mamãe. Ai, gente, eu tô achando tudo muito estranho aqui. Eu não sei. Galera. Eu tô com má impressão. Eu acho que tá muito estranho esse lado aqui. Vamos ver se essa água tá quentinha? Vamos ver. Será que ela tá quentinha? Ó, cuidado. Lucas. Eu lembrei de uma coisa agora. Uma coisa que vai assustar a gente, eu acho. Aqui é o mar, certo? E quem gosta... Nossa, eu não sabia que vocês se assustavam com água assim facilmente, não. É. Ai, gente, o tubarão gosta de água. É isso que eu ia falar, Manuela.
Tiago, Lucas, Giovana, Rafael e Manu. Será que o Tuba não vai aparecer por aqui hoje, não? Aqui é o habitat natural do Tuba. Será que ele tá por aqui? É a casa dele. Tudo bem que ele gosta de invadir a nossa casa, né? Olha, muita água, gente. É melhor a gente sair daqui. Olha, eu deixei as coisas ali. É melhor a gente ir pra lá. Vamos lá, então. Vamos lá. Antes que alguém apareça e pegue a nossa comida. Mas sei lá, tô achando muito estranho isso aqui. Eu tô sentindo uma impressão que tem alguém observando a gente. Vamos começar então o nosso piquenique com a nossa toalha, porque... Ih, tá do lado errado, gente! Vira, vira! É assim, olha. O piquenique tem que ter uma toalha vermelha quadriculada. Vamos lá pegar as nossas comidas. O que vocês trouxeram? Bom, aqui nós temos um bule de café, pode deixar. Aqui tem os copos. Isso, deixa bem aqui. E aqui tem a lanterna e vamos deixar bem aqui. Nossa, tem biscoito, mas olha só. Eu gosto da Coca-Cola. Alguém já abriu esse biscoito aqui, hein? Ué, deixar esse biscoito aberto? Quem fez isso? Está pela metade. E esse daqui, ó, está muito molhado. Gente, vocês trouxeram uma Nutella gigante. Que delícia. Olha, eu também vou comer. Todo mundo vai comer essa Nutella gigante. Eu gosto de suco de uva. Já tá tudo aqui preparado. Vamos comer? Vamos! Essa é a hora que eu mais esperava. Eu também. Eu já quero refrigerante. Senta, Manu. Vamos comer. Ela quer Guaraná, eu quero biscoito. Eu vou pegar o Guaraná pra comer. Eu quero uma Nutella. Eu quero biscoito. Tá cheio de gás. Nossa, que delícia! Olha, mas tem mais coisas dentro da caixa, tá? Se acabar, não precisa ficar com fome, porque eu trouxe muitas coisas gostosas. É, eu tá sei bom? Muito bem disso, porque essa caixa tava muito pesada. Ah, eu vou querer uma Coca-Cola. Mas isso aqui é Guaraná. Mas eu não quero Guaraná, eu quero Coca-Cola. Isso já não, Guaraná, eu quero Guaraná. Guaraná. Guaraná, vou botar Guaraná, calma. Mas olha só, pronto, gente, quantos copos vocês estão pegando? Aqui, tem um copo Guaraná, demais Guaraná, aqui. Guaraná. Mas eu não quero Guaraná, eu quero Coca-Cola, já acabei. Observar o que, que tem aqui ao redor. Tá bom. Gente, tem algo muito estranho acontecendo aqui. Eu tô percebendo uns barulhos estranhos. O que foi? Cadê a caixa de biscoito que a gente deixou aqui? A caixa de biscoito? Sim, porque é o resto dos biscoitos. Ela tava aqui agora. Ela tava aqui, lembra? Eu deixei aqui e falei, gente, se quiser pega mais depois. Mas cadê? Não sei, Giovana. Cadê a caixa de biscoito, Giovana? Não sei, eu não olhei pra trás nem um segundo. Ah, isso tá com cara de ser Lucas Rocha. Lucas, cadê o biscoito? Não sei, ele tá ali? Ué? Gente, tava aqui agora! Não, tá muito estranho isso. Será que a onda do mar levou pra lá? A onda do mar? Não sei. Melhor a gente procurar aqui, não? Vamos então. Vamos ver se tem alguma coisa por aqui. Mas o que, que uma caixa viria fazer aqui sozinha? Não, não é possível. Foi o mar que puxou, foi o mar. Mas a onda tá indo lá pra trás. Não sei. Às vezes foi uma onda diferente. Ai, Rafael, aqui tá muito sinistro. Aqui tá bem escuro. Toma cuidado, dormi no chão. É verdade. Ô, Rafael. Oi. Você tá vendo algo diferente? Não, algo. Só pedra, água. Só pedra, só água. Não sei, mas tô achando tudo muito estranho aqui. Gente. Gente! O que foi? Gente! O que foi? Gente! O que foi? Eu tô vendo uma coisa muito estranha ali atrás. Ali atrás? Olha só! Gente, é a caixa do biscoito! É a caixa! É a caixa! Peraí! Aquela pessoa ali tem corpo de tubarão!
tem cabeça de tubarão? É o Tuba! É o Tuba, Rafael! Peraí que vou ali pegar a Ainda bem que Lucas ficou lá e Manu também não veio pra cá. Eu acho melhor pegar a lanterna pra ver o que, que o Tuba tá fazendo. Vamos observar ele. Será que ele vai entrar no mar e levar toda a comida? Mas não tem como. Porque se as comidas entrarem na água, vai entrar. Ai, vamos lá. Ô, Rafael, você não falou com o Lucas que o Tuba tá aqui não, né? Não, eu nem falei com ele, porque eu não falei nada. Olha isso ali, olha só. Olha lá, você tá iluminando. Ô, Rafael, calma. Tubarão é sensível à luz. Ele vai perceber que a gente tá iluminando ele. Ele tá sentindo. Calma, é melhor... Será que eu ilumino ou não? Eu acho que é melhor você iluminar até ele entrar na água. Vai iluminando até entrar na água, Rafael. Nutella. Não sei, pode levar, eu compro outra. Olha, ele tá com a Nutella na mão. Lucas, Lucas, gente, Lucas. Olha só quem tá ali, Lucas. O Tuba. Olha lá. O Tuba. Rafael tá iluminando. Volta aqui, Lucas. Volta aqui, fica aqui. Ele voltou. Não vai ser tão fácil pegar nossa caixa de biscoito de volta, Rafael. Eu queria tanto essa Nutella. Eu economizei meu dinheiro pra comprar. É verdade, Lucas. Vai lá, vai lá, vai lá. Ele voltou, voltou, voltou. E agora? Pega, pega a Nutella, pega, pega. Eita, voltamos. Pelo menos conseguiu resgatar a Nutella, Lucas. Olha isso, gente. Ele resgatou nossa Nutella. Ah, Rafael pegou a caixa agora também. Me ajuda. Cuidado pra não cair devagar. Gente, o Tuba tá indo lá pro mar. Será que ele percebeu alguma coisa e ele tá voltando pro mar? Peguei tudo de volta. Ele tá voltando, gente. Corre, gente, corre. Ele tá voltando. Corre. Vamos, gente. Corre, gente. Ai, meu Deus do céu. O Tuba tá vindo pra cá. E as coisas que estão ali? A toalha, as comidas. Olha lá, ele tá vindo. O que a gente faz? Ai, eu acho que você vai ter que deixar. Eu acho melhor a gente enfrentar ele, Rafael. Vamos enfrentar. A gente tem muita coisa. A gente tem que pegar de volta. A gente não pode perder. Ele quer pegar nossa comida. Tuba, apaga, Tuba. Tuba, você tá com fome, Tuba? Mas olha só, no mar não tem comida não, Tuba? Ué, gente, ele falou que no mar tá com falta de comida. Mas olha só, tubarão não come Nutella, não. Tubarão não come. Não, mas peraí, vou pegar umzinho antes, né? Porque eu tô com fome. Então, pode ficar com esse biscoito aberto. Não, você quer? Gente, eu tive uma ideia. Ele pegou o Lucas, gente. Volta. Tuba, bota ele no chão, Tuba. Tuba, bota ele no chão. Tuba, volta aqui, Tuba. Ele vai levar o Lucas pro mar. Tuba, você não vai levar o meu filho pro mar. Ele não é comida. Ele só tem osso. Ele tem nem carne aqui. Como que ele é ossudo? Nada disso. Olha só. Calma. Respira. Solte o seu ar. É preciso ter paz no seu coração. Eu tenho uma ideia, Tuba. Se a gente fizer um piquenique especialmente pra você, você deixa a gente em paz. Calma, Tuba. Volta aqui, Tuba. Ô, Lucas, ele vai comer a nossa Nutella toda. Não! Tuba! Olha só, ele gosta de café, gente. Desde quando o Tuba toma café? Tuba, olha só, vamos ser amigos. Peraí, a nossa Nutella sumiu. De novo? Mas isso aí tá com cara de ser de Lucas Rocha pegando a Nutella. Tuba, Nutella não, Tuba. Volta aqui, Tuba. Ele levou nossa Nutella, não acredito nisso. Ô, Lucas, como é que você deixou ele pro mar, Lucas? Ele foi lá no final da praia, ele foi embora. Eu não acredito nisso, ele é corredor profissional. Lucas, nós ficamos sem Nutella, mas eu tenho uma surpresa pra vocês. Surpresa? Lá no fundo da caixa tem... Papel higiênico. Ué? É surpresa isso aqui? Não, tinha outra Nutella. Será que o Tuba pegou as duas Nutellas? Sim, ele pegou as duas.